Gente, sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Talvez vocês estejam ouvindo um eco, porque eu estou aqui no meu novo escritório, que no caso é o antigo quarto do Bielzinho. Meu antigo escritório, porque meu escritório já foi aqui, e aí depois se tornou o quartinho dele, e agora não é mais o quartinho dele, vai ser o meu escritório de novo. Deixa eu até chegar vocês aqui mais perto, pra ver se alivia um pouco do eco. Tá com eco porque tem pouca coisa aqui. A gente vai colocar um armário aqui ainda. Tá bem bagunçado, tipo, tá... Não tá legal. Depois eu até posso mostrar aqui pra vocês. Mas tá assim, uma desordem. Eu olho assim, chega a me dar gastura. Eu falo pra vocês o quanto o ambiente externo reflete no nosso interior. E isso é verdade. Querendo ou não, quando você tá num ambiente que não tá muito organizado, que não tá muito bagunçado, te dá uma sensação não muito legal. E eu tô com essa sensação com esse escritório. Mas eu tô tendo paciência, porque eu sei que assim que esse armário ficar pronto, eu vou conseguir organizar as coisas por aqui. Tem muita coisa fora do lugar, muita coisa que precisa ser guardada neste armário. Enfim, depois eu falo mais pra vocês. Quando eu for realmente arrumar esse escritório aqui, eu posso gravar vlog, eu posso fazer depois o tour pelo escritório. Eu já nem sei quantos tours, não sei qual é o plural de tour, quantos tours, enfim, não sei quantas vezes eu fiz tour por escritório aqui no canal, acho que várias, né? Quando eu tinha um cantinho fora de casa, depois aqui, né, depois de casada também, eu já mudei várias vezes. Então vai ser mais um tour pra conta. Mas assim, sempre tem que estar adaptando, né? E por que que a gente fez essa mudança? Eu não sei se eu já tinha comentado com vocês aqui em algum vlog, mas é porque esse lugar aqui, esse cômodo onde é o quartinho do Biel, dá bem pra um vão que tem aqui no prédio, sabe? Pra um fosso de ventilação, que fala. É muito barulho, assim, provavelmente eu tô aqui conversando e tá todo mundo do prédio ouvindo o que eu tô falando. Tem chance disso tá acontecendo, porque eu também escuto o que todo mundo fica falando aqui no prédio, sabe? Se tem gente na cozinha dos outros apartamentos, eu fico ouvindo. E tava bem complicado o quartinho dele aqui. Bebê recém-nascido dorme em qualquer lugar, dorme no barulho, assim, às vezes não incomodava tanto. Mas agora que ele tá mais crescidinho, né, e já não é um recém-nascido, já tem bastante tempo. Mas o que eu quero dizer? Que agora, assim, nessa fase que ele tá, ele já tava se incomodando mais com esses barulhos. Então, às vezes, sei lá, alguém batia a panela, ou conversava, ou o menino chorava, o menino gritava, o menino brincava aqui também, né? E aí ele tava acabando acordando. Então, teve um dia que eu já tava, tipo assim, sabe, no meu limite, estressada, já querendo mudar daqui. Mas mudar também não deu certo, porque aqui o Nai é muito difícil de achar, eu já queria mudar pra uma casa. E a gente também tá com o plano de construir a nossa casa, então não vale a pena mudar pra agora. Enfim, várias coisas passaram pela minha cabeça. E aí, uma das soluções que a gente encontrou pra isso foi mudar o quartinho dele. E a gente falou, vamos fazer esse teste, vamos experimentar. Vai que se a gente muda esse quarto aí, fica melhor pra ele. Realmente, gente, o sono dele melhorou demais, porque lá onde era o escritório é bem mais silencioso. Eu posso mostrar pra vocês depois como que ficou. Mas basicamente a gente levou todos os móveis dele pra lá, todos os móveis que estavam no escritório a gente trouxe pra cá, exceto aquela estante de livros. Então a estante de livros tá fazendo parte do quartinho dele, por isso que aqui tá dando eco, né, porque são menos móveis e aí o que preenchia o escritório lá era essa estante, então tem pouco móvel aqui de escritório. Aí um problema que a gente enfrentou pra passar o quartinho dele pra lá é a questão da luminosidade, né? Aquele escritório, aquele cômodo é bem claro, tem aquela janela grandona. E aí o Gabriel passou aquele papel contact. Não é papel contact, como que é o nome, gente? Aquele papel, aquele adesivo preto, assim, sabe? A escurecer a janela. Então ele colocou lá. Não fica bonito, né? O legal é aquela janela de vidro, aquela porta de vidro, né? Que dá ali pra sacada. Mas a sacada já não é tão bonita, porque a gente só usa ela pra estender roupa, pra colocar o varal de roupa lá. Então, assim, né? A gente já foi pensando na praticidade também, no que iria funcionar. Então, é isso. Eu vou aproveitar que ele acordou e vou mostrar pra vocês como ficou o quartinho dele. Já tava na hora mesmo dele acordar. Ele foi dormir, eram umas 9 horas, são 10h30. Geralmente ele faz umas sonecas assim, entre 1h30 e 2 horas. Então, é isso. Vamos lá acompanhar esse nosso dia de hoje, essa nossa quarta-feira, e bora. Depois eu mostro mais pra vocês como tá esse escritório, mas esse escritório tá uma aleatoriedade pura. Tem esteira, tem cômoda, tem coisas do Biel aqui ainda, o papel de parede dele, tem minha mesa, tem a mesa do Gabriel. Sério, que bagunça. Mas vai dar certo, a gente vai dar um jeito aqui. Bora pegar o Biel. Ó, o chorinho. Bom dia, pequenucho. Como vai? Bom dia, pequenucho. Como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia!
foi sua primeira sonequinha do dia? Hum? E esse cabelinho crescendo? Cadê os cachinhos? Hum? Mostra, pessoal. Vamos tirar esse pijama? Trocar sua fraldinha? Vamos? Vamos. Estamos trocando minha fraldinha. Gente, parece que esse bolo não tá servindo, né? Pronto, troquei de roupa, pessoal. Body cinza que eu tava colocando, que ele todo liso, né? Esse aqui é cinza, mas é listradinho com branco. Não sei, viu, gente? Esse rapaz já tá precisando de outro enxoval. Mas sério mesmo, o que a gente comprou já tá... O que a gente comprou já tá, assim, esgotando. Eu preciso, inclusive, organizar essa cômoda dele. Mas ficou assim a roupinha, calça, body, manga comprida, porque tá friozinho. E você fica arrastando no chão, né? E o chão tá frio, aí tem que ficar quentinho. Pega o ursinho. Pega. É. Onde você tá indo? Hum? Quer tomar um solzinho? É? Oi. Oi. Vem cá. Vem cá. Deixa eu aproveitar pra mostrar pra vocês como que ficou, então, o novo quartinho do Biel. Que é aqui agora onde era o escritório, né? Ele tá ali no chão. Vou mostrar pra vocês. Ó, vou virar a câmera pra ficar melhor. Aqui é a porta de entrada, né? Eu vou começar aqui por ela. Primeiramente, temos o proprietário deste ambiente. Tranquilamente ali no chão. Né, filho? Aí, gente, ficou assim, ó. Peraí, que o senhor urso tá bagunçando aqui. Deixa eu pôr ele aqui. Aqui ficou a cômoda. Gente, ainda tem muita coisinha pra arrumar. Por exemplo, aqui, ó, eu quero colocar aquela estante, a prateleira, né? Eu acho que vai ficar legal. Aqui tá um pouco bagunçado. Esse aqui são roupas que não servem. Eu preciso dar uma ajeitada assim ainda, sabe? Mas aqui ficou a cômoda. Ali o trocador. Aqui ficam as roupinhas, todos os itens dele. Aqui tem esse carrinho. Aquele carrinho guarda-chuva, bem fácil de montar. Aqui temos estoque de fraldas e refil da lixeira. Aí fica escondido assim no canto. Aqui temos a parte que eu falei pra vocês, né? Que entra muita luz. Que é essa porta aqui que dá pra sacadinha do apartamento. E aí aqui tem algumas roupas. Aqui... É sempre assim, gente. O que tem são esses varais com as roupas. Então, assim, a sacada em si não é nada muito bonito. A gente não usa ela, tipo, a gente não coloca cadeira, nada aqui. Eu gosto de vir aqui ficar olhando, né, o céu e tudo. Mas não é um ambiente, assim, que tenha alguma coisa, sabe? Só o lugar de colocar as roupas mesmo. Aí, aqui, o Gabriel fez isso, ó. Colocou o adesivo preto. Eu falei, Gabriel, pode colocar de qualquer jeito. Não precisa ficar certinho, porque é só pra gente ver se vai funcionar. E funcionou, e vai ficar assim mesmo. E tá ótimo. Aí, aqui, ficou a poltrona. Tô até precisando dar uma organizada aqui nessa mesinha. Mas, por enquanto, tá assim, o puffzinho da poltrona. E aí, aqui, ficou o bercinho. Gente, a gente pensou de tudo. O jeito melhor que a gente achou foi o bercinho ficar assim. Coloquei o Biel aqui no berço que fica melhor. Ele tava ali no chão, tava andando, tava difícil ficar olhando. Aí o melhor jeito que a gente achou foi deixar o bercinho aqui. E aí ficou assim. E aí aqui tá
A estante, eu preciso muito organizar ela, tipo, organizar mesmo os livros, tirar aquele espelho dali. Tá precisando muito de organização, que tem alguns livros novos que precisam ser guardados. Então, realmente, eu preciso organizar ela, mas ainda não parei pra fazer isso. E temos esse tapete aqui, que já era o tapete que ficava aqui no escritório. E ficou assim o quartinho do Biel, ficou simples, mas ficou bem melhor, resolveu aí o problema. E depois eu quero colocar os quadrinhos ali, ó, nessa parede, os quadrinhos ficavam lá no quarto dele. Colocar a estante aqui. E é isso, ficou assim. Oi, vlog. Na hora do almoço, não gravei nada pra vocês, porque é sempre uma correria, gente. Eu fico na função de fazer o almoço, aí dar comida pro Biel, aí logo depois do almoço vou fazer uma leitura, aí depois tem a soneca dele. Aí eu fico sempre na correria e acabo nem gravando. Mas agora já são 3h20, eu tava ali organizando também umas coisas no computador, no celular. Tô aproveitando que tive uma folguinha aqui e o Biel ainda tá dormindo, só pra dar uma ajeitada nas minhas unhas, que ainda não deu o tempo da manutenção do gel, mas ela cresceu bastante, umas tão lascando, e aí acaba me atrapalhando na hora de fazer as coisas, de cozinhar, de dar banho no Biel, de trocar a fralda. Então eu vou dar uma ajeitada aqui. Toda hora fica me incomodando, sabe? Eu falei, na hora que eu tiver um tempinho eu vou dar uma ajeitada. Dei uma leve ajeitada aqui nas unhas, lixei, tirei um pouco da cutícula, tirei bife também. E eu quero passar uma outra camada de esmalte, mas o Biel acordou, aí talvez eu faça isso mais tarde. Eu tava assistindo vídeos da minha irmã, que é um dos meus canais favoritos do YouTube. E aí a vida tá tão corrida que eu tô vendo vídeo de 2 meses atrás. Tem muito vídeo pra eu pôr em dia. Agora vamos lá, o Biel está me chamando. Thank you.
tô aqui de pijama. A última coisa que vocês viram aí, na verdade, as últimas coisas que vocês viram aqui no vlog, foi eu no quarto do Bielzinho organizando a cômoda dele. Tinha bastante coisa que não servia mais. Daí tinha outras coisas que estavam servindo e que estavam numa gaveta lá mais escondida. Eu fui reorganizando. Depois eu dei o lanche pra ele. Não lembro se foi antes ou depois, acho que foi antes disso. Enfim, várias coisas já aconteceram. Eu fiz manutenção dos meus cílios, fiz sobrancelha. Ai, meus pais vieram aqui pra ver o Bielzinho. A gente fez rotina noturna dele. Ele já dormiu, já tá dormindo, né? Desde então. Gabriel e eu jantamos. Bielzinho jantou também antes de dormir. Enfim, várias coisas aconteceram. Nem tudo eu consegui gravar aqui pra vocês. Mas agora estou aqui já pronta pra dormir, de banho tomado, com meu pijama. Eu vou aproveitar pra ler um pouco. E esse vlog vai ficando por aqui. Gente, é assim, né? Tem dias que a gente tem mais coisas pra mostrar, coisas às vezes pra refletir e tudo mais. Mas é o que temos pra esse vlog de hoje. Me contem aqui nos comentários como foi o dia de vocês até então, né? Até o momento que vocês estão assistindo esse vídeo. E me contem o que mais vocês querem ver nos próximos vlogs. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!